Vai para Gil, que lá vem ela. Bota para as cabeças, Major. Desce com Deus, Nossa Senhora. Tudo que dá, Tom. Gil Cachimeiro descendo a rede, Osvaldo do Neto da Bahia. Bota para as cabeças, Bia. Dá o Tom. Aí a Bia da Melancia descendo a rede da guarda de Osvaldo da Bahia. Tá descendo. Fernando, desce com Deus, Nossa Senhora. Dá o Tom, Major. Só pode derrubar depois da faixa. Aí é Zé. Agora com o Rafael. E ressaquinha de Osvaldo da Bahia descendo. Com Bruno de Zé Paulo, tá no mato. Pariu, preparou, que lá vem ela. Bota pras cabeças que é balada descendo. Dá o tom, vaqueirinho. Qual é o teu nome? Bota pras cabeças, Major. Aí eu. Ah, não vai, galera! Foi bonito que ele errou. Bota pras cabeças que tem o pau. Desce com Deus de Nossa Senhora. É ele o X1 contra a Bugi. Tá no mato. Menina que vem, bota pras cabeças. É ele que vai na cela do cavalo, vagabundo. É pro Gil descendo aqui, pique reto. Mas grave Bahia no Sergipe. Bota pra cabeça, Major. Dá o tom. Qual é o seu nome? Aí é Ninho de Alagoas. Que representa Alagoas, prepara pra mim. Ninho de Alagoinha que vem. Prepara. Que é pernambucano, é gado de Oswaldinho da Bahia, quem vem também. É tudo da Bahia, tudo certo.